sol pra iluminar. Criou-se homens e mulheres, e muitos frutos para eles se alimentarem, com a esperança de um paraíso eterno. A humanidade cheia de paz e muito amor. Deus deu livre arbítrio aos seres, o que preferisse ou desejasse, de acordo com a tua natureza, afeição e predisposição. Desobedeceram as ordens do Senhor. Seus sonhos são cinzas espalhadas pelo chão. Então, vamos dar as mãos e mostrar o que resta ser. Thank you.
reconstruir.